dopado. Bem burrinho da sua parte não ter visto isso, hein? Tava tão bem dopado que eu achei que era pintura, irmão. Então assim, o cara, o antigo dono, não era tão louco quanto eu pensei. Ele teve um gosto estranho. Foi isso. Filhos, muito obrigado por aqueles que curtiram o test ride da Apache. Foi uma ereção mútua de todos nós, para quem assistiu, para quem fez. Foi tudo muito legal. E essa aqui foi também. E eu fiz um onboard para que vocês possam curtir. Eu sei que falta um test ride completo dela, vamos fazer. Mas como eu tava sem macacão, essa aqui eu quero fazer macacão, tal, tava com a calça jeans. Então eu também acabei descobrindo que a puxa de freio tá um cocô. Vou mudar. Aliás, Daniel, deixa eu fazer uma pergunta para você, doutor Zelens. Essa pastilha ficou um ano parada. Foi o suficiente para ficar, cagar? Não, acho que o material dela acho que é meio vagabundo mesmo. Não faz isso, bicho. Um outro vídeo dessa porra que eu coloquei. Você colocou 160 aqui? Foi. Foi mesmo? Foi. Luxo. Então, porque posso... tava sendo fumacinha. O que pode ser aí também. Recordando que tá. O óleo da bengala estava vazando, certo? Pode ter contaminado essa pastilha. Cara, sério? É, por mais que tenha dado aquela lixadinha, tudo para assentar de novo, pode ser que tenha contaminado. Faz mais uma lixa então, porque eu vou atrás dessa pastilha. Tá bom. Tá? Não, sério? Sério mesmo. Tá bom. É que assim, o Organic, luz, galera, fazer tava de boa, mas talvez na hora do... Não, com certeza. Também deu uma... É, para quem não sabe, a pastilha orgânica, ela funciona bem fria. Depois que esquenta, ela perde totalmente o seu... Mas é engraçado porque assim, eu usei na Duke pra correr e ficou bom. Essa daí? Então eu tô... Mas eu vou trocar. Vamos trocar pra ver. Eu não gostei da frente que tá. A bomba tá precisa pra cacete, porque aqui ficou animal. Mas não... Entendi. Não tá conversando. Tá um isqueiro lá. Não tá... Não tá... Tá unissex. Você entendeu? Perfeito. É isso. Então tá bom. Bom. Fica com um bode aí, filho. Curte, compartilha, pega um suco orgânico, já que a gente tá falando de pastilha orgânica, toma um suco, entendeu? Come alimentos naturais.